Fala galera, nós aqui de novo, hoje para falar sobre esse grande lançamento da Vesúvio, né? Lançando a nova Vesúvio pré-venda, tá? Agora em fevereiro, tá? Então o que que a gente vai fazer? Primeiro, são várias configurações. Eu vou dar aqui a referência a partir, né? Então, a partir de 8.990, com o grupo mais simples que seria o SX hoje. SX, tá certo? Com suspensão a ar, né? Com suspensão a ar, com recon. Tá? Então, a partir de 8.990. Você faz o upgrade que quiser, né? Grupo, nós temos todos os grupos disponíveis da SRAM e da Shimano. Então, falando assim, o pessoal que já acompanha a gente, os nossos clientes, mas a Shimano ainda não tinha. Então, agora em fevereiro está chegando já o primeiro embarque dos grupos de 12 da Shimano. Já temos programação para março, para abril, então nós já temos já encaminhado aí. Então, todos os grupos disponíveis da SRAM, todos os grupos disponíveis da Shimano, você pode fazer upgrade de suspensão, pode fazer upgrade de roda, pode fazer upgrade de freio, enfim, você monta de canote, canote retrátil, selim de carbono, você faz do jeito que você quiser. Aí a gente, com esses upgrades, vai ajustando o preço da bicicleta. Mas o preço base é a partir de R$ 8.990, quer dizer, a bike, para mim hoje, a Harteia Nacional mais moderna, certo? Do mercado, a mais bonita, por que não, tá certo? A mais moderna, a mais bonita, no melhor preço, na melhor condição, tá certo? Grande detalhe da promoção, vocês talvez não estavam sabendo até agora, então nós vamos divulgar, acho que nem não sei se vocês sabiam. Então nós resolvemos fazer assim, ó, pro lançamento, aquele grafismo, né, que a gente desenvolveu para ela, né, para o lançamento dela, e definimos três cores. São três variações de cores, vocês vão ver as imagens aqui. O cliente pode escolher nessa pré-venda, nesse pré-lançamento, qualquer uma dessas três cores, tá certo? Então, o cliente escolhendo qualquer uma dessas três cores, qualquer uma dessas variações, o que ele vai ganhar? O que ele vai ganhar? Garantia vitalícia. Tá? Então, essa garantia é só, mais uma vez, como a gente fez com a Vulcano, com a 305 lá em dezembro, fizemos uma série especial. Essa Vesúvio também, essas três são uma série especial de lançamento. Somente agora, no mês de fevereiro, a garantia vitalícia. Tá? Garantia vitalícia diferente desses quadros, que ela vai com a garantia vitalícia eterna, que eu digo, né? Normalmente, garantia da bicicleta, não é primeiro dono. Não é primeiro dono. Normalmente, tá, as outras marcas, como nós também, na nossa linha de alumínio, a gente dá garantia vitalícia do quadro de alumínio para o primeiro dono. No quadro, desses quadros de carbono, a garantia vitalícia é contra defeito de fábrica eterna. Então, quer dizer, você comprou a sua Soul, daqui a 2, 3 anos você vai vender ela, a garantia continua na bicicleta. É só comunicar a gente para quem vendeu, a gente registra, a garantia continua. Então eu acho que isso valoriza muito mais o seu produto numa hora da troca, né? Tem gente que faz revenda de bike nacional, acho que bike importada tem revenda melhor, mas... Sim. Então esse é o detalhe. Então um principal, como eu não me contento com pouco, né? Eu fui lá conversar com os patrão lá e fui tirar mais coisa para a gente oferecer para o nosso público. Então, assim, garantia vitalícia contra defeito de fábrica eterna e a garantia contra um acidente, contra o primeiro acidente. Tá? Então, você comprou a bike, foi, putz, caiu ali, quebrou o quadro. Então, a primeira queda, você volta para a gente, nós vamos dar garantia. Então, contra acidente, a primeira, tá certo? Uma vez. E contra defeito de fábrica, eterna. Uma pergunta já me fizeram. Vocês não vão fazer nenhuma pergunta? Então, eu vou me fazer uma pergunta. E se eu quebrar, eu caí e quebrou, troco o quadro.
né? E daí? Continua a garantia vitalícia contra defeito de fábrica. Certo? Então essa é a questão. Essas são as duas novidades. Mas isso, gente, é só para pré-venda, para os pedidos agora em fevereiro. Tá certo? Então, vão, corram nas lojas, liguem aqui na fábrica, vai ter o telefone, e-mail, rede social, a gente está à sua disposição para lhe atender, tá bom? Assim, então só acordando um pouco. Uma bicicleta super moderna, né, Zorzo? Com geometria que já comentou no outro vídeo. Sim. A partir de R$8.990, com garantia vitalícia, não só primeiro dono. Sim. Sim. Com o SX, que é um grupo super moderno, por R$8.990, é impressionante. É. Não é porque a gente está aqui da Soul e tal, mas assim, é uma coisa que, sinceramente, né? Não tem como perder. Sim, aproveita. Tá? Só a Soul consegue fazer isso. Sim, assim, até, né, abrindo parênteses, eu desconheço alguma marca que dê garantia vitalícia desse formato. Um contratinho que segue a bicicleta, assim, de alguma forma, não existe, né? Não existe. Então, estou vindo para olhar para a câmera, então, vale a pena, não perca uma oportunidade. Tá certo, então, lançamento agora em fevereiro, pré-venda, corram lá, você tem unidades limitadas, tá? Tá certo? E até o dia 29 de fevereiro é que se encerra essa promoção. Beleza, gente? Contamos aí, vamos ver você. Espero ver muitas Vesúvio na trilha, que vai ter a estreia da Copa Soul aí agora, XCO, aqui em Santa Catarina, né? É. Todas as Copas Souls em todos os estados. Eu vou visitar esse ano, ó. Eu prometi que pelo menos uma em cada estado nós vamos ter que ir. Então, aí já prometeu ano passado, não foi. Esse ano, ó, esse ano não pode cobrar dele. Tá, eu vou e espero ver bastante Vesúvio por aí. Boa, tá bom? Aí. Valeu, turma. Valeu, galera. Sucesso para vocês.